maravilhoso. Até aqui não tenho o que queixar. Equipe de médico bom, as atendentes, tudo normal, tudo legal. Muito bom. Se eles não têm condições de fazer o exame aqui, passa para a gente ir para outro hospital e é atendida rápida. Eu mesmo já precisei e fui muito bem atendida.